Convido a todos a se colocar em pé para nós possamos ouvir o hino nacional brasileiro. Posiciona! Aqui, ó! Posiciona!
Thank you.
Tá parado, tá, gente? Tá parado aí. Posiciona, hein?
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Pegou aí. Pegou aí, coisa aí. É, já tá estourado, cara. Isso aqui tá estourado, a carne do bicho. Não é pra mim, professor. Ah, sim.
então, baixaria esse caralho. Perdido, jogo, perdido aí.